Está fraco. Eu vou perguntar de novo. Quem aqui sente que precisa ser curado pelo Senhor? Quem aqui sente que precisa ser salvo pelo Senhor? Amém. Jesus é o Senhor. Essa é a primeira mensagem, irmãos, da conferência de adolescentes. E o título é A Mulher com Hemorragia. Vocês leram, né? Os versículos hoje à tarde. Nós vamos estar desfrutando do capítulo 5 de Marcos. Capítulo 5 do livro de Marcos. Por favor, abre a sua Bíblia, vamos acompanhar, tá bom? Marcos capítulo 5. A partir do versículo 25 até o 34, nós vamos desfrutar nessa noite aqui. Eu queria, antes, porém, mostrar para vocês um versículo muito rico, que está lá em... Só um minutinho que está carregando. Queridos, esse versículo é rico demais. Ele fala assim: e os habitantes de uma cidade irão a outra. Tá certo? Quem aqui é de Sumaré? Levanta a mão. Da cidade de Sumaré. Poucos, né? Quem aqui é de fora de Sumaré? Levanta a mão. A maioria. Irmãos, uma pessoa de uma cidade irá a outra e vai dizer: vamos depressa suplicar o favor do Senhor. Fala para o irmão ou irmã que está do seu lado aí, ó. Vamos depressa suplicar o favor do Senhor. Ó Senhor Jesus. E vamos buscar o Senhor dos Exércitos. Fala para ela, fala para ele. Vamos buscar o Senhor dos Exércitos. Eu também irei. Fala para quem está do seu lado, eu também irei. Fala agora, eu já estou aqui. Amém. Vou perguntar de novo para vocês. Quem está feliz por estar na Estância Árvore da Vida neste exato momento? Diga, amém. Que privilégio, irmãos, nós estarmos aqui nessa noite, todo esse dia, foi maravilhoso, graças ao Senhor, e tem muito mais ainda por vir. Nessa manhã, irmãos, nós vimos, por meio da história do nosso amado irmão Joel, né, todas as dificuldades pelas quais ele passou, mas como o Senhor o havia escolhido e tem capacitado até hoje o nosso irmão para estar na obra do Senhor, servindo ao Senhor, levando vida para muitos, inclusive para aquele que cuspiu na cara dele, não é? Que coisa, irmãos, que maravilha isso, só o Senhor pode explicar. E nós vimos na Bíblia, irmãos, aquele caso do paralítico que desceu, vocês lembram do caso, né, que foi exposto pela manhã? As pessoas ajudaram aquele paralítico até encontrar o Senhor, então ele teve ajuda de alguém. É muito importante, irmãos, que nós tenhamos ajuda de alguém que nos conduza ao Senhor, tá certo? Nós precisamos da ajuda dos irmãos para nós buscarmos o Senhor. Mas nessa noite, o que nós vamos falar aqui com respeito à mulher com hemorragia tem a ver com a atitude dela de ir buscar o Senhor, apesar de todas as dificuldades que ela pudesse estar enfrentando, ela se dispôs em buscar o Senhor. Irmãos, vamos nos dispor a buscar o Senhor nessa noite? Você está disposto a buscar o Senhor, sim ou não? Ei, está muito fraco, vou perguntar de novo. Você está disposto a buscar o Senhor nessa noite? Amém! Então, por favor, Marcos capítulo 5, versículo 25. Como é que fala ali? Vamos ler juntos? Marcos 5, 25. Vamos lá? Grande multidão. Acharam ou não? Então vamos ler. Marcos 5, 25. Grande multidão comprimindo. Aconteceu que certa mulher que havia 12 anos vinha sofrendo de uma hemorragia. Irmãos, essa mulher aqui, ela estava sofrendo de uma hemorragia. Sabe, as mulheres, né, uma vez ao mês, elas têm uma hemorragia. E isso é normal. Mas para pensar, 12 anos com essa hemorragia. 12 anos sem parar. Irmãos, isso não é normal. Talvez ela tivesse um câncer.
Talvez um câncer estivesse causando aquele sangramento, não sei, algo muito sério, muito grave. Ela sofria por 12 anos com essa hemorragia. Quem aqui já se cortou alguma vez na vida? Levanta a mão. Quem já se cortou? Dói, não dói? Quem aqui já se cortou, mas se cortou feio, de ficar sangrando bastante? Levanta a mão. Para vocês em especial eu quero perguntar, não dá um medo danado quando você está sangrando sem parar? Não é? Você dependendo do tamanho, né, você tampa, aí quando você tira a mão, continua sangrando, você fala, meu Deus do céu, isso aqui não está parando, dá um medo danado, não é? Você fala, se isso aqui não parar, eu vou morrer, não é? Então, sangramento é algo que não é nada gostoso, não é nada bom, e dá muito medo, porque você percebe que se o seu sangue está saindo do seu corpo, irmãos, você está morrendo. Se todo o teu sangue for retirado do seu corpo, você morre. Então, perder sangue é muito ruim, é muito perigoso, muito negativo. Essa mulher estava perdendo sangue, irmãos, todo dia ela perdia sangue. Senhor Jesus, quanto sofrimento ela passou. E quando você perde sangue, e você sabe que a Bíblia mostra para nós que a vida está no sangue. Enquanto você tem sangue circulando nas suas artérias, nas suas veias, você tem vida. Se o sangue parar de circular, você morre. Irmãos, vamos aplicar agora para o lado espiritual. Será que tem coisas na nossa vida que fazem com que nós percamos a vida? Como se fosse um sangramento espiritual? Será que no seu dia a dia tem alguma coisa, de repente Deus está falando com você agora nesse momento, isso daqui na sua vida é um sangramento espiritual, você está perdendo vida por causa dessas coisas? Alguns exemplos: site de pornografia, você tem acessado? Ah, mas eu sou forte, só vou dar uma olhadinha. Não entra nessa, a vida já vazou. Facebook, pode fazer com que a vida vaze também? Hoje tem até o famoso cyberbullying, né? Não é aquele bullying pessoal, mas é aquele bullying via, por exemplo, Facebook, WhatsApp. Talvez vocês mesmos aqui, muitos já tenham sofrido esse cyberbullying. Mas o pior é se você estiver fazendo o cyberbullying. Se a pessoa quiser fazer com você, você invoca o Senhor e esquece ela, mas se você estiver fazendo com outra pessoa, é muito, muito negativo. Isso. A vida vai estar vazando. Outro exemplo, irmãos, é que a desobediência aos pais. Quando você desobedece aos pais, seus pais, você sente paz, você sente que a vida está indo embora. Poxa vida, irmãos, irmãos, você vem para uma conferência como esta tão rica, tão preciosa, desfrutando o Senhor de uma maneira tão viva, alegre no Espírito, brincando de alegria. Você se enche do Espírito. Quando você volta a sua casa, você volta de novo para a internet, a seu Facebook, a seus amigos da escola. Irmãos, a vida você pode ir vazando. Entonces, el hecho de la vida se estar cediendo, algunos síntomas, por ejemplo, invocar el nombre del Señor puede perder o ter perdido. Usted puede haber perdido el gozo, la gracia de invocar. Esa es una señal de que la vida se está yendo. No quiere ir para la reunión. É uma señal. A vida está vazando. Irmãos, se a vida se vai, você pode morrer. Senhor Jesus. Senhor Jesus. No versículo 26 de Marcos 5, fala assim: diz assim: muito esta mulher padecera
A mão padecer é sofrer, tá? Ela sofreu na mão. Ela sofreu na mão de muitos médicos. Perdeu todo quanto possuía. Olha só, tudo que ela já tinha gasto com médicos. Sem, contudo, nada aproveitar. Tinha tudo que ela gastou. Todo o que ela se gastou foi em vano. Não resolveu seu problema. Antes, pelo contrário, empeorou. E estava aí, indo de mal em pior. Buscando ajuda de quienes ela conhecia, mas não encontrou ajuda. ¿Cuáles son los médicos que usted está buscando en su día a día? ¿Son sus amigos? ¿Son sus amigos? ¿Sus amigos de la internet? ¿O sus amigos físicos, aquellos que encuentran en la escuela? ¿Son sus amigos de la internet? ¿A quién está buscando? ¿O a quién busca cuando precisa? ¿Cuando necesita de vida? ¿Usted va a buscar? Ah, ¿usted quiere saber? Ah, voy a buscar a mis amigos, que son muy alegres. Ellos tienen mucha vida, voy a buscarlos. Hermanos, las malas compañías corrompen las buenas costumbres. Sean sus amigos virtuales, sus amigos reales. Ese amigo suyo no lo va a ayudar. Me disculpan por experiencia propia. Cuando yo me convertí, tenía la edad de muchos de ustedes aquí, yo me convertí en la vida de la iglesia. Yo salía de la reunión de la iglesia a encontrarme con mis amigos. Y yo no me sentía bien en medio de mis amigos. Yo me sentía muy mal. Sentía que estaba errado, estaba equivocado. Salía de la reunión y iba con mis amigos. Porque yo creía... Así como los médicos que la mujer buscaba, ellos van a entender, ellos me van a entender. Son más viejos. No falan mi idioma, no falan mi lenguaje. Pero ellos no saben lo que estoy pasando. Entonces, en aquella época de 16 años, sentí una paz maravillosa en la reunión. Y después iba a buscar unos amigos médicos. Intentando buscar consejos, orientaciones. Pero cuanto más buscaba a los amigos del mundo, más desanimado quedaba. ¿Quién ya fue al mercado de peces? ¿Ya usted fue? Allá en Conquista tienen. Si usted aún no fue a una a un mercado de peces, le voy a contar. Es horrible, es feo el olor de pez. Solo que ese olor, que es muy, muy feo, usted queda ahí y su nariz, ella se acostumbra con ese olor. Y después, ya no siente más el olor. Ese olor. Hermanos, hermanas, esas amistades del mundo, o esas amistades que lo quieran llevar a pecar en el mundo, son como ese mercado de peces. Al principio, usted está junto con ellos, pero después de un tiempo, siente, hay un cigarrillo de marihuana. Es normal. Ese pecado aquí, es normal. Esas personas de la iglesia que dicen que es pecado. No, no es pecado. ¿Sabe lo que ocurre con usted? El olor a pez podrido. Usted ya entró en esa conversación. Usted queda con ese olor. Hermanos, yo sé cómo es. Antes de venir a la vida de la iglesia, yo no vine inmediatamente y me volví un super hermano. Hermanos, cuando usted tiene el cuidado, estos hermanos, los tutores, quieren cuidar usted de ese olor a pez.
su papá, su mamá, especialmente aqueles que são irmãos, seus irmãos em Cristo também querem o melhor para você. Infelizmente, muitos padres que não se reúnem não têm conceitos corretos. Pero hermanos, tu testimonio puede salvar a tus padres. Cuando volví a la reunión de la iglesia con mis amigos, llegaba a mi casa y percibí que una legión de demonios estaba en mi casa. Era un ambiente muy pesado, un ambiente, saben, muy terrible. Já falei isso para vocês, né? Meu pai mexeu com candomblé durante tempo. Quem está em essas coisas está nas mãos do diabo. Desculpa, é isso mesmo. É verdade. Então, essa era a esfera que eu tinha em minha casa. Mas eu me decidi no Senhor. Quando entrei na minha casa, aquelas legiões todas se foram. Entonces, hermanos, sus amigos, ellos te llevan para esas cosas, que es la esfera del maligno. Ese es el pecado. Para nosotros no es normal. Lo que ellos dicen para ti, ellos dicen que es normal, pero usted tiene que posicionarse y salir fuera de ese ambiente. El Señor te dará amigos mejores. O Senhor vai te dar amigos melhores. Aqui que fala esse versículo maravilhoso aqui, ó. Foge, outro sim, huye das paixões juveniles. Da mocidade. E segue a justiça, a fé, o amor e a paz. Com aqueles que de coração puro invocam o Senhor. Então, irmãos queridos, esta mulher... Amigos, esta mujer padeció en manos de muchos médicos. No padezcan ustedes también en manos de sus amigos, de otros médicos, que ustedes creen que pueden ayudar a ustedes. Son los hermanos. Búsquenlos a ellos. Versículo 27. Olha que rico, irmãos. Tendo ouvido a fama de Jesus. Esta mujer escuchó la fama que tenía Jesús. ¿Ya usted oyó la fama de Jesús? ¿Ya escuchó? Nosotros oímos la fama de Jesús y vinimos a esta conferencia porque nosotros queremos ser curados por Él. Nosotros queremos ser salvos por Él. Aleluya. Aleluya. Ahí, hermanos, olha só que interesante. Abordagem dela, hermanos, la manera de ella fue diferente. Muchos llegaban al Señor y decían, Señor, sálvame, Señor, cúrame. Esta mujer vino por detrás de Él, entre la multitud, tocó su vestido. Porque ella dijo, si yo tan solo tocar su vestido, quedaré sanada, curada. Si yo apenas tocar su vestido, tan solo yo tocar su vestido, quedaré sana. Hermanos, en la época del Antiguo Testamento, quien estaba con hemorragia era considerado inmundo. Por ser inmundo, él no podía tocar a nadie. Y no podía ser tocado por nadie tampoco. Porque si él tocara a alguien, o si alguien tocara a él, también quedaría inmundo. Hermanos, imaginen esa escena. Esa mujer vino por detrás. Probablemente ella tenía mucho miedo de llegar delante de Jesús. Ella no tenía cómo llegar. Primero, ella ya estaba débil por causa del sangramiento. Además de estar fraca, débil, ella estaba inmunda. Do povo daquela época. Sabem, irmãos? Por 12 anos, essa mulher estuvo excluída de qualquer contato com as pessoas. Para pensar nisso. 12 anos sem poder. Em aquela época era assim. Se você tivesse imundo, se você era imundo, nadie queria estar cerca de você. Irmãos, que vida social que ela tinha. ¿Usted cree que ella podía llegar libremente? Israel y llegar junto ali y está tudo bem? Não.
Ella escuchó la fama que tenía Jesús y dijo, si yo tocar el vestido de ella, yo seré sanada. Entonces, hermanos, ella vino por detrás y tocó el vestido del Señor. Aleluya. Vamos a ver cómo fue difícil esa situación. Pueden venir esas tres filas de hermanos aquí al frente, por favor. ¿Dónde está el niño que representó a Jesús en la mañana? Ven aquí, usted va a representar de nuevo a Jesús. Ahora necesito la ayuda de alguien más, por favor. Por favor, querido. Então, ó, vocês estão aqui, vão ficar aqui bem aqui. Aqui tá bom, vai. Fiquem aqui, tá? Aquele irmão aí. Aquele irmão ali, ó. Ele vai vir por detrás. Tá certo? Cadê Jesus? Onde está Jesus? Você. Usted está aqui. Você tá aqui, tá? La Biblia dice que la multitud comprimía al Señor. Bien, bien cerca. Usted está viendo este hermano aquí atrás. Ahora usted viene por detrás de Jesús y trata de tocar su ropa. Está difícil, ¿no? Mas agora. Usted está sangrando, necesita de ayuda. Ven. Ven, ven, no desistas, tú vas a lograr. Tócalo. Amén, tocó. Lo tocó. Muchas gracias. Amén. Ahora imagina una mujer débil intentando tocar por medio de esta multitud. Hermanos, no fue fácil. Pero ella fue hasta el fin y tocó al Señor. Hermanos, ¿saben? Esa multitud que acompañaba al Señor, muchos de ellos acompañaban al Señor por curiosidad. Porque la fama de Jesús se expandía por toda la ciudad. Se expandía por el mundo gentil también. Todos los que no eran de Israel, los que no eran judíos en la época. Todo el mundo quería ver. Muchos de esa multitud que estaba ahí, estaban cerca de Jesús porque lo querían ver. Algunos estaban cerca de Jesús. ¿Saben por qué? Porque Él tenía el poder de multiplicar los panes y los peces y alimentó gran multitud. Ellos seguían. ¿Dónde está Jesús? Vamos juntos. ¿Sabe por qué? ¿Por qué Él está indo junto lá con Jesús? Yo voy cerca de Jesús porque Él da comida para mí, decían ellos. Él da, nos da pan, peces. Muchos seguían a Jesús por causa de los panes, de los peces. Eram curiosos, era curioso ver uma pessoa tão famosa. Mas, hermanos, essa mulher vino ao Senhor de uma maneira diferente. Ela vino com fé. E com fé, ela pensou: se tan solo tocar su vestido, hermanos, ela não pensou: se eu tocar a mão dele, ou se eu tocar o braço dele. Ela pensou: se eu tocar su vestido. Ela tocou a veste do Senhor. Ella tocó el vestido del Señor. Es más o menos así. Ella se esforzó y logró tocar la punta del vestido del Señor. ¿Y qué ocurrió con ella cuando ella tocó el vestido del Señor? Ella fue curada. Foi curada. Amém. Olha só. No versículo 28, né, lemos, porque dizia: se eu apenas lhe tocar as vestes, ficarei curada. Porque se só lhe tocar os vestidos, eu serei sanada. Jeremias 29. Olha que versículo maravilhoso. Lê comigo, por favor. Então, lê comigo.
Então me invocareis, passareis a orar a mim e eu vos ouvireis. Me buscareis e me hallareis quando me buscareis, quando me buscareis de todo o coração. Irmãos, quem busca o Senhor, lo encontra. Se você busca o Senhor em esta noite, não importa o tamanho de sua hemorragia, se você já perdeu sangue, se você já perdeu vida durante estes meses que passaram na última conferência, não importa a tua situação, tal qual estás, sem me esquivar, eu vou tocar. Se eu toco ao Senhor, eu serei curado. Mas necessito de fé, necessito crer que o Senhor me vai curar. ¿Quién cree que el Señor lo puede curar? ¿Quién aquí cree que el Señor puede curarlo? Levante las manos. Jesús es el Señor. Él nos puede curar. Señor Jesús. Versículo 29. Inmediatamente cuando ella tocó al Señor, paró su hemorragia. E sentiu no corpo que estava curada. E sentiu do seu flagelo. Em seu corpo que foi curada. 12 anos de sofrimento, irmãos. 12 anos, irmãos. Quem tem 12 anos aqui? Quem tem? Imagina toda a tua vida. Que você nem recuerda quando era bebê. Toda a sua vida sofrendo. Mas quando ela tocou na orla das vestes do Senhor, la punta del vestido del Señor ya fue curada. Qué alegría, hermanos. ¿No es una alegría? Qué alegría, ya fue curada. Eu fui curada. Puxa vida. Versículo 30. Jesús reconociendo inmediatamente que de él salió poder, se voltó, preguntó: ¿Quién me tocó las vestes? O Senhor, irmãos, que coisa interessante aqui, né? Quem me tocou? Quem me tocou? Nas vestes. Como é que o Senhor pode saber quem lo tocou? Nas vestes. Ele sabe quem busca ele. Ele sabe quem busca, quem lo busca. Se você lo toca, ele sabe que você lo tocou. Você tocou na veste dele. Aí olha a resposta. Miremos a resposta de los discípulos aqui. Que interessante. Le respondieron sus discípulos. Seus discípulos. Vês que a multidão te aperta. Vês que a multidão te está apretando e dizes: quem me tocou? Ora, bolas. Senhor, está todo mundo te tocando aqui. Que interessante. Senhor, você está sendo exprimido por a multidão e aún tem coragem de perguntar quem lo tocou? Ele. Ele, porém, olhava mirou ao seu redor. Para ver, e quem fizera para ver quem lo tocou. Irmãos, o Senhor versículo Jesus, 32, ele começa disse a procurar que... quem fez isso? Quem hizo isso? Eu pergunto para vocês, irmãos, irmãzinha. Você crê que Jesus não sabia quem havia tocado em ele? Sim ou não? Jesus sim sabia. Jesus sabia, irmão. Jesus sabia quem Jesus havia tocado. Sabia quem tinha tocado nele. Pero, irmãos, o Senhor é o bom pastor. É o bom pastor que deja las 99 ovejas para buscar aquella que se perdió. Él deja las 99 y va a buscar aquella que se perdió. Entonces usted puede decir, pero las ovejas son todas iguales. Las ovejas no parecen todas iguales. Pero el Señor conoce cada una de ellas. Entonces, hermanos, aquella que estaba enferma lo tocó, él preguntó. ¿Por qué será que Jesús preguntó quién lo tocó si ya sabía? ¿Saben por qué? Porque él quería que aquella mujer lo declarase. Abra su Biblia en el versículo 33 de Marcos 5. 5:33. Olha, irmãos. Entonces, a mulher, atemorizada, con miedo y temblando, tremendo, consciente de que en ella operara, veio, prostrou-se diante dele, vino, se postró delante de él y declaró toda la verdad. En Lucas, abran rápidamente Lucas capítulo 8, versículo 47.
Lucas 8, 47. Vamos ler? Lucas 8, 47. Encontraram? Acharam? Vendo a mulher. Viendo a mujer que no se podía ocultar, se acercó a él con miedo y se postró delante de él y declaró en vista de todo el pueblo la causa por la cual lo había tocado y cómo inmediatamente fue curada. ¿Saben por qué el Señor preguntó quién lo tocó y miraba buscando quién lo tocó? Porque él quería que en aquel momento la mujer se levantara y declarara delante de todo el pueblo: fui yo, Señor. Hermanos, perciban la situación de ella. Ella estaba avergonzada. Ella no podía. Ella estaba buscando esconderse. Entonces, hermanos, ella declaró delante de todo el pueblo y dijo todo lo que estaba ocurriendo, todo lo que había padecido durante 12 años y todo lo que sus amigos falsos habían hecho. Estoy hablando de los amigos. Y después ella dijo: Señor, yo sabía que si yo tocase tu vestido, yo sería curada. Versículo 34 dice así: Él le dice: hija, tu fe te salvó. Hija, tu fe te salvó. Ve en paz y queda libre de tu mal. Hermanos, en esta noche tenemos que tener una actitud como esta mujer, una actitud de buscar al Señor. ¿Quién aquí quiere buscar al Señor? Levante la mano. ¿Quién quiere ser curado por el Señor? Quiero pedir algo para ustedes. Levántese y diga así: Señor Jesús, Señor Jesús, Señor Jesús, yo te confieso como mi Señor. Cura mi hemorragia. Señor, estoy postrado delante de ti. Confieso mi hemorragia. Aquello que me ha separado de ti. Aquello que me impide tocar al Señor. Yo te confieso en este momento. Hermanos, hermanas, bajen su cabeza y confiesen cuál es la causa de su hemorragia, lo que ha llevado a ustedes a perder sangre, perder la vida del Señor en este semestre, lo que ha impedido a ustedes de tocar al Señor. Él te está oyendo. Agora que você confessou a sua hemorragia para o Senhor, eu quero te encorajar com o versículo 34, que é exatamente o que ele fala para a mulher: vai-te em paz e fica livre do teu mal. Senhor Jesus. Oh, Senhor Jesus. Senhor Jesus. Vem em paz e queda livre de tu mal. Do teu mal. Senhor Jesus. Senhor Jesus. Não está mudando? Buscar al Señor en cuanto se puede. Invocá-lo en cuanto está cerca. Cuando está cercano. El Señor está cerca. Yo preciso, necesito solo tocar, dar un toque en Él. ¿Sabe cuál es la forma más simple de tocar en el Señor? ¿Saben cuál es la mejor forma de ser curado? ¿Saben cuál es la manera más simple de ser animado, reavivado? No dejar su vida pasar. La forma más simple es invocar el nombre del Señor.
Quiero convidar a todos ustedes a invocar el nombre del Señor. Vamos a invocar ese nombre maravilloso. Oh, Señor Jesús, Señor Jesús. Oh, Señor Jesús. Esa actitud activa, hermanos. La mujer buscaba al Señor. Tocó el vestido de él. Cúrame, Señor. Sálvame, Señor. Sálvame, Señor. Señor Jesús. Invocar al Señor es tocar en el Señor. Oh, Señor Jesús. Toca mais no Senhor agora. Oh, Señor Jesús. Toca, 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 toca el borde del vestido del Señor. Él está cerca de todos aquellos que lo invocan. Señor Jesús. Oh, Señor Jesús.